100% atualizado. É ruim de aturar. Bomba pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com bomba pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe bomba pet. Bomba pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com bomba pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe bomba pet. Entre no clima, sinta o frisson. Júnior, Arnaldo, timaço da Globo Rani. Tudo bem, Arnaldo? Tudo bem, certo, maestro? Beleza. Beleza. Na tela da Globo para você. Flamengo contra o Grêmio. Passe não foi legal, não. Para. Trabalhou, linda bola. Levantamento, toque de cabeça. Gol do Flamengo. Saudado pelos companheiros. Luiz, esse é o perigo de começar muito forte o jogo. Praticamente a primeira bola, erro de posicionamento atrás, porque você, quando começa com um time bem adiantado, é natural no início que tenha essa desconcentração, vai ter que ter uma concentração muito grande para reverter a situação. Deu uma rifada de bola. Everton. Faz o corte. Levantamento. Tira, bateu pro gol! Se manda pela esquerda. Para. A bola é boa. Cruzamento, tocou de cabeça. Bola foi pela linha de fundo. Tá ali indignado, queria um outro tipo de jogada.
era no primeiro pau, ele tentou fugir da marcação, ele queria a bola, ele bateu no segundo pau, às vezes ele pensou em fazer o primeiro pau, mas pega embaixo da bola, a bola sobe um pouco mais. Lateral. Toca mais à frente. Toque de cabeça! Everton. Chama na direita. Pará. Conseguiu trabalhar bem. Toque de cabeça. Vamos nos aproximando dos 30 minutos de bola rolando. Tentou aprofundar, a bola é boa. Recoloca a bola em jogo. Pará. Dá um chutão lá pro ataque. Bola em profundidade. Dá de bico pro alto. Chega rasgando e tirando. E a bola vai saindo em lateral. Dá um chutão lá pro ataque. Fez o passe lá na ponta direita. Leonardo Moura. Apita. Fim de papo no primeiro tempo. Não fez um primeiro tempo ruim, mas atacou pouco. Foi mais no contra-ataque. Ele foi mais envolvido que o contrário. Agora, se ele definiu jogar assim, ele vai esperar um pouco. Ele não vai mudar no intervalo e vai esperar uns 15 minutos ainda. Bola rolando, está valendo. Começa o segundo tempo. Está começando o segundo tempo. Acaba desarmado. Conseguiu trabalhar bem. Recoloca a bola em jogo. Acaba desarmado. Tenta sair jogando. Bola tocada na esquerda. Tentou o passe. Tome cruzamento. Mais uma roubada de bola. Tenta fazer a ligação. Everton, adiantando, a bola é boa.
Boa bola. Bateu pro gol! Leonardo Moura. Tenta fazer a ligação. Everton. Tá adiantando, a bola é boa. Recoloca a bola em jogo. De pé esquerdo, tirou dali. Vai mudar. Toca mais à frente. É lance para cartão. É um antijogo. Não quer ver uma jogada bonita. Quer evitar uma jogada bonita com uma falta. Tem que tomar cartão. O juiz não deu. Lá vem cobrança. Léo Moura. Que toque. Bateu pro gol. Se entra, é o chamado golaço. Ele levantou a cadeira. Chegou para fazer o corte. Trabalhou. Linda bola. E faz o corte. Ainda paga geral pro time, né? Tentou a jogada. Tô
tocou de cabeça. Falta. Tentou o passe mais à frente. Tentou aprofundar, a bola é boa. Bateu pro gol. Teve a chance de resolver a parada. Para. São os últimos minutos. E a bolinha tá pintando na tela da Globo, tem gol acontecendo. Acaba desarmado. Leonardo Moura. Não há mais tempo. Apita.